Qual é o tamanho das dívidas do cantor Belo? Entenda o caso. O cantor Belo é conhecido por seus sucessos românticos, mas também por suas dívidas que se acumulam ao longo dos anos. Ele enfrenta problemas com vários credores, incluindo uma batalha jurídica de 24 anos com o comentarista esportivo Denilson. Após sua eliminação do programa Dança dos Famosos nesta semana, Belo trouxe à tona uma antiga dívida com o ex-jogador Denilson, que já foi jogador da seleção brasileira. Considerando os juros e correções monetárias devidas, estima-se que a dívida gira em torno de 7 milhões de reais. De acordo com o colunista Diego Garcia, do UOL Esporte, Denilson solicitou à Quinta Vara Cível de São Bernardo do Campo, onde o caso está sendo julgado, o bloqueio de qualquer prêmio que Belo viesse a receber na competição do programa Domingão com Hulk, da Rede Globo. A questão envolvendo o jogador Denilson já se arrasta por duas décadas. Em 1999, Belo fazia parte da banda Soweto, cujos direitos foram adquiridos por Denilson. Quando decidiu deixar o grupo para seguir carreira solo, Belo enfrentou um processo movido pelo então dono da banda, alegando quebra de contrato. Em 2004, Denilson ganhou a causa, mas Belo nunca pagou a dívida. O cantor foi condenado a pagar uma multa de R$ 388 mil, porém alega que não reconhece o empresário como detentor dos direitos da banda, pois não recebeu nenhum pagamento dele entre 1999 e 2000. Denilson espera receber um valor milionário de Belo através de uma transação eletrônica, PIX, e solicitou o bloqueio do prêmio mencionado, conforme relato do colunista. Ao longo das últimas décadas, o jogador utilizou diversas ocasiões para cobrar publicamente o cantor de pagode. A mais recente foi durante o podcast Fala Galvão, com Galvão Bueno, no qual Denilson mencionou a disputa judicial, declarando, como artista, ele é um fenômeno. Canta muito, mas não paga. O artista não pode se separar do pessoal. Ele não é um artista de excelência, e tenho meus motivos para falar isso. Ele tem asteriscos comigo. Além disso, em 2022, Belo e sua esposa, Graciane Barbosa, foram despejados de uma mansão na zona sul de São Paulo devido à falta de pagamento de aluguéis, IPTU, contas, multa contratual e danos morais. O casal acumulou uma dívida de R$ 483 mil na ocasião. A decisão judicial considerou que os utensílios e móveis da casa, que estavam previstos no contrato, foram danificados. O laudo da visita técnica ao imóvel relatou ação de unhas e dentes de um animal de estimação, como um cão, em um móvel da sala, além de reparos mal executados na alvenaria.